amanhã. Que amor que você vai fazer? Colocar os exercícios que eu tenho dúvida para os meus amigos me ensinarem. Amor, por que você não pesquisa? Por que você não estuda? Por que você não faz isso? Você fica dependendo dos outros, dos seus amigos. Ó, antes de começar o vídeo, eu vou escovar os meus dentes, porque, tipo, eu passei o dia inteiro sem escovar os dentes hoje. Tipo, eu tô um verdadeiro lodo aqui, ó. Um cheiro de bosta. Amor, como você se sente namorando uma pessoa que não escovou os dentes até agora? Tipo... Morto sem maquiagem. Fica de beijo, tá? Você acha meu bafo bom? Não, é nojento. Cara. Amor, nojento? Nojento. Achei que você me amasse. Mentira, tem gostinho de peixe merda. Morto. Mentira, gente. Eu escovei os dentes hoje sim. Uhum. É mentira! Mano, outra coisa, minha escova é rosa. Vale da Penha, sempre lotado. Todo sabadão eu tenho que... Agora com o dente 100% escovado. Amor, você acha que meu bafo tá bom agora? Não. No, amor, como não? Escovei os dentes com a sua super pasta, com o gás e Oral B. Achei que você me amasse. Não. Ai, que maldade, cara. Estudando, eu sou nerd. Sangue de Jesus tem poder! Tem poder! Seu cabelo ficou muito engraçado. Eu tava prevendo essa mudança. Amor, ó, deu zoom até pra você estudar pra gente gravar? O que eu tô fazendo? Tell her feeling like I'm trapped in my demon. Tell her feeling like I'm rapping in hell. A vontade de rir é grande, mas a de chorar é maior. Eu comecei o vídeo e não falei nada do que seria esse vídeo, né? Comecei totalmente avulso, assim, né? Mano, esse vídeo a gente vai pegar e vai reagir a musicals da VTube. Nossa senhora, isso aqui vem profundamente da minha alma. Eu vim aqui no banheiro que eu preciso contar um segredo pra vocês. Pera aí, fechar a porta, né? Eu falei pra Luísa que a gente ia reagir aos musicals da VTube. Falei, mano, vamos pegar os musicals da VTube e fazer um react, porque você entende de musical. Todo mundo sabe que eu sou ruim no musical, né? Como é que se dane? Também nem ligo por ser bom no musical, brother. Aí eu falei assim, amor, como você entende de music? Eles vão pegar os musicals da VTube e reagir. A gente vai ver o que é realmente bom, o que é normal, o que é não sei o que, não sei o que, não sei o que. Só que na verdade eu vou fazer ela passar muitos ciúmes com esse react, entendeu? Porque tipo, a VTube vai estar lá dançando, eu vou falar, nossa amor, que gata que ela tá, né? Nossa, ela tá muito assim, tá isso, tá aquilo. Aqui tem coragem. Nossa senhora! Então vai ser basicamente isso. Eu vou começar um react normal, a gente vai reagir aos musicals da VTube. Só que no meio do react eu vou começar a dar, tipo, sabe, umas flertadas. Falar, mano, a VTube tá muito gata, tá não sei o que, tá não sei o que. Só pra Luísa ficar com muito ciúme. Vai dar merda isso. E vamos ver se ela vai ficar com muito ciúme, se ela vai se ligar ou não, não sei, bro. Só isso. Vamos pro vídeo então, né? Fala minha bundinha. Gente, eu trouxe a Luísa pra fazer esse vídeo porque ela entende de musical, entendeu? Eu não entendo. Então tudo que eu vejo no musical, eu falo, não, isso é muito difícil de fazer. Aí ela olha e fala, não é difícil, né? Muito fácil. Não, é muito difícil. Tipo, colocar a câmera na cabeça e tirar, ele acha muito difícil. Não, é impossível. O pessoal coloca a câmera na cabeça e tira do ombro, assim, ó. Fala, meu Deus, isso é mágico, isso aí é Harry Potter. É porque a gente tá assistindo Harry Potter. Então eu peguei os musicals da VTube aqui, porque eu achei que a VTube era uma pessoa que fazia musical bem, e a gente vai reagir aos musicals dela, fechou? A gente vai parar musical e a musical pra gente fazer análise. Eu vou colocar o primeiro, a gente vai assistir um por um e vai parar em todos, tá? A gente não vai assistir nenhum direto, tá bom? Eu conseguiria fazer esse musical, porque não tem nada demais. A gente descontraído. Amor, tem um negócio no seu dente. Preto, tirei. Ai, meu esmalte, gente, desculpa. Fica comendo esmalte aqui, nem a louca. Ai, eu não quero virar meme, amor. Tá bom. Mas não acostuma, é nós, tamo junto. Eu consigo fazer esse, porque tá o quê? Tranquilo, ela só dançando. Assim, eu achei descontraído, dançarina. Essa é sua análise, essa é sua análise final. Ah, mas esse musical não tem nada demais. Ela só dançou, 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 no final ela pegou o gato dela. Tudo numa boa. Mais uma dançando normal. Descontraída, meio agressiva, uma coisa meio revolta. Meio voadora tipo, na tela. Tipo, briguei com a minha mãe, com a minha namorada, com a minha vida. Ela foi exatamente eu fazendo musical. Derrubei o celular, só faço bosta, tudo numa boa. Ela só faz musical de zoeira. É de comédia, amor. Ah, desculpa. Não sei musical. Descontraído. Tranquilo. Mano, é sério, os três primeiros foi muito suave. Ela só ficou assim, ó. Então foi suave. Pra mim foi muito suave esses três aí. Foi muito tranquilo, juro. Tipo, nada demais. Ai, amor, meu piercing, queloide. Ai, desculpa. Ela tá com queloide, gente, na orelha. Tá fedendo a peixe morto. Achei bem tranquilo. Você achou tranquilo? Também muito fácil de fazer. Só ficar assim, ó. A sorte é que ela é muito gata.
Porque os três primeiros ficou muito suave de fazer. Uhum. Vai. Ah, ficou bom. Tipo, não é difícil de fazer. Mas ficou legal. Ficou bom, não ficou? Ficou. Saudades, Renatinho. Beijão pro primo dela. Saudades, Renatinho. Vai. Não parece ser tão difícil. É legal essas dancinhas. A diferença é que eu não tenho coordenação motora. Vai, amor. E você? A gente vai esticar a mão direita, a esquerda e depois levantar o cabelo. Vai. I die for you. I lie for you. Meu Deus. Então vai, vamos continuar. Mano, ela tá muito bonita nessa época. Que era que ano? Sei que 2016, será? Não tá. O quê? Ela não era mais bonita aqui, parece? Era. Eu gosto dela também. Nossa, ela tá muito gata. Ai, amor. Que foi? Você batendo. Não tô, não. Ai, mano, tá suave os music dela. A sorte é que ela é muito gata, muito mesmo. Ai, João, eu quero ficar repetindo, né? Eu tô falando que ela é bonita, porque vai que ele não coloca, tipo... Não sei de nada, não sou... Mano, eu sou trabalhador, sou Zé Povinho. É bonita, mas precisa repetir 7 vezes? Nossa, eu só falei que ela é gata, normal. Ela é normal? Não, ficou bom. Ficou bom. Então abre o olho, mulher. Enquanto o cara te quer, enquanto tu passa, deixa nós de boca aberta. Mas ela é toda, toda. Ela é toda, toda. Toda top, toda linda, leve e solta. E quer mais que você se exploda. Vou dar minha conclusão desse último lip sync. Achei muito rápido, né? Aham. Uhum. Tipo, ela mexeu a mão muito rápido. O que, ela tinha que fazer? O que ela tinha que fazer pra fazer certo? Não, mas eu gostei desse lip sync. Tá, mas tipo, rápido. Pra ficar um pouco melhor. Não, mas eu gostei do estilo rápido. Sério? Eu só achei ela bonita. Tá dizendo com a minha cara. Por quê? Não vou gravar. Por quê? Por que não? Amor. Você falou 70 vezes no vídeo que ela é bonita. Ela é bonita, mas precisa ficar repetindo. Normal, bonita. Normal. Tá idiota. Tá zoando. Para. Tá zoando com a minha cara. Amor, você tá zoando com a minha cara. Não, é porque foi em 2016 essa época. Ela era muito gata, não é? Tipo, é... Por que você tá fazendo isso? Ai, amor. Por que você tá fazendo isso? Porque ela é gata, não é? Amor, deixa você... Repetindo muito, ela é gata. Olha aí, ó. Quem foi, amor? Para! Ai, desculpa. Gente, eu não vou mais gravar com o João Marcos. Por quê? Ah, é porque ela é gata, porque ela é gata, porque ela... Tá bom, não, amor. É porque eu vejo, eu falo, tipo, a primeira coisa que vem na mente. Tipo, é gata, aí eu já fico, tipo, ah, vontade. Você tá bobo, né? Por quê? Ele tá tirando com a minha cara. Não, tô não. Ele tá tirando com a minha cara. Não, amor, cadê o celular? Não quero o celular. Aquela beldade. Um beijo, amor. Eu te amo. Você tá muito brava. Amor, vou te falar uma coisa. A gente vai fazer esse react, mas eu já tinha avisado que eu ia ficar falando que ela é gata. Foi tipo uma trollagem. É, tá tirando, entendeu? Com a minha cara. Só que você tá brava, sério. Tô. Mas você sabe que é uma brincadeira, você tá muito brava. Dá um beijo de paz, vai. De paz, isso. Gente, eu não sei o que eu faço agora pra ela ficar... Você cuspiu meu beijo. Me dá um Kit Kat. Amor, onde eu vou arrumar um Kit Kat agora? Olha isso. 11 horas da noite de um domingo. Só voltar a falar com você, você me dá um Kit Kat. Nossa, eu vou ter que pedir no... Mas então é isso, rapaziada. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deb for haters, bro. Te amo. Deixa amor. Dislike. Não. Deixa muito like. É nóis. Segue a gente nas redes sociais. Amor, eu vou comprar um Kit Kat, tá? Tá. E também vou comprar um esmalte pra essa sua unha aqui. Ai, horrorosa. Amor, acontece. Beijo, choro.